parlamento no chão, absurdo, para impedir a candidatura do nosso pré-candidato Marco Lacerda. Jogou a mesa no chão. Eu acho que a polícia tem que prender esse cara. Isso é um absurdo. Isso é um absurdo. Eu acho que nós estamos requisitando a polícia para prender esse deputado. Deputado de Boné.